Eu vou ensinar vocês agora o truque. Com apenas 4 acordes, você vai tocar todos os sucessos dos últimos tempos. Duvida? Duvida? 1, 2, 3, 4. Acabou. 1, 2, 3, 4. Quer ver? Vou provar pra vocês, é muito fácil, cara. Quer ver? In times of trouble, now the man is told to me, no, I'm gonna cry when I come around. If I were a boy, I think I could understand. You're so beautiful, so damn beautiful. You know it's and I forget this. Come on, Barbie, let's go party. Hello!